Olá, segunda-feira, mais uma semana nessa cidade, com tudo fechado e nós trancados. Hoje seria o último dia da quarentena. Mas eu também não vi nenhum lugar falando se vai abrir alguma coisa, se não vai, se vai continuar assim, se não vai. Vou ver aqui. Agora eu vou editar o vlog da semana passada, upar pra vocês. Eu levantei super cedo ontem, domingão, hoje, mas hoje eu enrolei muito pra levantar. Aí tive que tomar um banho pra ver se eu acordava pra vida. Tô lendo uns livros. Pelo menos os primeiros capítulos, que é que eu tenho de amostra no Kindle do iPad. E é isso. Vamos começar mais uma semana. E esse é o mocinho que dá água na boca e é saudável. Vamos ver o dia dessa primavera. Ai, cada vez que eu saio aqui é uma descoberta nova. Olha que linda essas flores branquinhas. Sério, nunca tá 100% igual. Sempre tem uma coisa diferente, nova, linda e maravilhosa. Top. Gente, eu fui ao mercado e eu não comprei nada. Jesus, que evolução. Minha mãe agradece. Eu falo pra ela, mãe, tô indo pro mercado. Ela já fala, ixi, Mari. E vai ter a abertura de Boston. Meu Deus. Vamos ver aqui. Eu comecei a ler no meio do caminho, mas agora eu vou ler aqui no computador. O que que vai acontecer certinho? Vamos ver. Vendo aqui, hoje começou mesmo o processo de abertura aqui em Massachusetts. E tá falando que serviços essenciais que já estão abertos. Aí a partir de hoje pode ser manufaturado, construção, igrejas, hospitais, comunidades de saúde também. Que tem pacientes de alto risco e tal. Aí a partir do dia 25 de maio vai abrir mais coisas, que vão ser salões, barbearia, pet shop, outras lojas, só que parece com algumas restrições, né, com alguns cuidados, mas os escritórios e os trabalhos também, sem Boston. Em Boston, só dia 1º de junho, os locais de trabalho, escritórios, pelo que eu tô entendendo aqui. Olá, terça-feira! Já acordei, já tomei café, já enrolei, já tomei banho, e agora vamos o quê? Lavar roupa. Tem quase nada, né? Pra quem ainda não viu, é assim, é a máquina de lavar e aqui é a máquina de secar. Aí, custa 2 dólares pra lavar, mais 2 dólares pra secar. E aí, a gente pega a roupa e bota tudo lá. Sim, mistura tudo, seja o que Deus quiser. Tá, aí aqui a gente coloca o amaciante, não. Aqui é detergente líquido, mas não é detergente. Ai, vocês entenderam. E aqui o amaciante. Aí na fecha, pega o cartãozinho, bota aqui, e aí a gente espera autorizar. Aí você vem aqui embaixo, cold, aí vai começar a coisar, você põe no start, e demora 29 minutos. Aí tira o cartão. É isso. Depois nós voltamos. Gente do céu, eu sentei lá pra pensar no negócio da pesquisa. Esqueci de pôr minha roupa pra secar. Ai, socorro. E agora pra secar também. Você bota o cartão aqui, mais 2 dólares. Espera autorizar. Start. Aí você vem aqui. Por normal. Ixi, calma. Isso, aí você põe normal e 56 minutos. Tira o cartão e leva. Deu tempo da secadora, agora eu vou ter que lá dobrar as roupas, que preguiça. Roupas lavadas e dobradinhas. Gente, chegou aqui que eu comprei esse CC Blur, que a Fabi Santina indicou, da Kiko. Meu, sério, realmente, ele dá um disfarce e um blur muito bom. Assim, quando eu passei, eu vi no espelho bem de perto, foi top. E eu comprei esse blush. Quando ele chegou, eu fiquei um pouco decepcionada, porque no site ele parecia gigante. Aí ele é assim, e é dessa cor. Ele é bem bonito, mas ele é bem pigmentado, mas fica natural. Ele é bem bom. Gostei, mas eu achei que ele era maior. Mas tá ótimo. Gente, tirando as espinhas, olhem essa pele. Ah, eu comprei aquele CC Cream, sabe? Da It Cosmetics lá. Ai, pera. Aqui, ó. Ficou um tonzinho mais escuro. É o light médio, podia ser só light. Mas lá no site, eu até coloquei minha foto e tal.
Mas dá pra usar. Aqui eu coloquei bastante como base mesmo. No dia a dia, porque ele tem FPS 50, quero usar como um dia a dia protetor. É, eu vou passar bem menos que isso. Mas acho que tá bom. Qualquer coisa eu levo mais pro pescoço e tal. Não gosto de comprar essas coisas pela internet, mas tava na promo, né? Aí na quarentena tá fechado, não podia perder a promoção. Mas é isso. Aí ele é assim, você abre pé. Aí tem o pump. Que fica bem sujinho, sabe? Toda vez que tô limpando, mas é foda. E esse é o light médio. Mas pra mim tinha que ser, acho que o light. Mas deu pra salvar. Bom dia, quarta-feira! Já tá mais tardinho, mas eu acordei bem cedinho. E eu fiz tanta coisa agora. Eu fui ali no lago, gravei pra vocês, já tomei meu café, tudo. E agora eu vou editar. Ai, terminei. Deixei tudo programado para amanhã. Agora eu vou finalmente almoçar e fazer as coisas da pesquisa agora. Ai, que preguicinha. Top. Bora fazer a jantinha aqui. A batata já tá no forno. Nós vamos fazer crepioca. Vai ter ovo, óbvio, tomate, alface, queijo, tapioca, cebola e esse lemon pepper pink salmon. Quinta-feira. Ai, gente, já logo acordei cedo de novo essa semana. Eu tô que tô. Vou já carregar meu celular. Meu, já passou um mês que eu recarreguei meu celular. Esse mês de maio voou. Estou reclamando, não estou, só estou constatando um fato. E agora eu vou lá porque não dá para sobreviver com o Wi-Fi desse apartamento. É só estresse e raiva. Tá quente, vou ter que tirar esse moletom, pelo amor de Deus. Ai, ai, que preguiça de ir até lá. Eu acabei de lembrar que eu podia ir de bicicleta. Mas eu já saí de casa. Agora vamos a pé mesmo. Mas nossa, eu esqueci completamente. Ai, toda vez que eu vou lá é um saco, porque eu não tenho internet pra conversar com ninguém. Aí eu tenho que só ir andando, andando, forever alone. Aí vocês que tem que me aguentar. Ai, ai, olha, sol. O bom é que, tipo, aqui é muito verde, muita árvore, e aí tem ventinho, sabe? Mas quando dá pra ficar quente. Meu Deus. Mas olha que ainda nem chegou o verão. Ai, ai. Gente, tava reparando, né? Depois que começou o processo de reabertura, você vem na rua, nossa, você já vê muito movimento mudar. Tem muito mais carro. A loucura dos carros que eu via no começo voltou, parece. Mas você vê todo mundo de máscara. Então, pelo menos isso, né? Ai, ai. É tenso. Ô, tá quente, meu. Nossa senhora. Sério, esse lugar nunca apareceu tão longe. Socorro. E nem é. Ai, eu não aguento mais ser uma pessoa morta desse jeito. Que saco. Ai, Jesus. Tô aqui nessa parte das plantas. Mas também é ali na frente, ali na frente. Meu Deus, eu apaixonada vendo flores roxas quando eu me deparo com essa coisa maravilhosa. Socorro! Finalmente! Dica do dia. Esse John Bewis, o livro dele já é muito didático, de fisiologia pulmonar, esse de patologia. E ele tem um canal no YouTube com as aulas, e o inglês dele é muito bom, assim, calmo, sabe? E dá super pra entender. Foi um professor que me indicou e eu tô gostando. Oi, sexta-feira, com esse barulhinho delicioso de alguém tá cortando grama? Não sei. Acabei de ter reunião do laboratório e a gente vai continuar em casa mesmo, porque a gente só tá com análise de dados, não precisa ficar lá no laboratório. Mas se precisar ir, agora pode, pelo menos. Eu preciso ver com a Chong-Li agora, porque ela falou que eu não preciso tabular os dados, mas o professor quer que eu tabule os dados. Então, tipo, tabule? Tabele? Sei lá. E ela precisa entender que ela precisa me passar isso. Ai, socorro. Ai, sério. Dá um soninho nessas reuniões. Aí eu tenho que focar, prestar atenção, porque tá em inglês. Ai, ai. É isso aí. Bora pra mais um dia. E hoje, preciso comprar queijo, cottage. E precisa comprar mais alguma coisa. Coca zero. Voltamos ao mercado. Vim comprar o queijo mussarela, que acabou, queijo cottage e Coca-Cola zero.
Que eu achei que eu tava fazendo super compra da última vez, mas não, era uma garrafa minúscula. Tipo, ela tinha 330 ml, igual uma latinha. Eu achei que era de 600. Tenho muita noção, né? Então vamos lá. Hoje tá bem quentinho, tá 28 graus lá fora. Ai, cheguei, comprei tudo que eu precisava. E um pouco mais, que hoje à noite quero jantar algo diferente. E eu comprei uma guacamole com nachos pra comer à noite. E uma bolacha que eu tava comendo vontade de comer chocolate. Bolacha de chocolate. Eu ia pegar sorvete, mas eu não tava com vontade de comprar sorvete. Comer sorvete era só porque tava na promoção. Então eu deixei, peguei o que eu tava com vontade. Comi hoje e no final de semana, como diz meu irmão, tiro os carboidratos pra compensar um pouco. Oi, sábado. Estou aqui deitada. Já comi. Já tomei café, já falei com minha mãe, já almocei. E eu estou aqui deitadinha. Não quero fazer nada. Levantei, agora eu tô testando esse negócio de tirar cravinhos. E eu tô filmando pra vocês. Eu vou pôr lá no IGTV pra ver, fazer uma série de será que vale o meu dinheiro? Porque eu tô comprando várias coisas aqui e tô me decepcionando. Então, vamos ver se funciona. Tomei banho e tô aqui, gente, fazendo vários nadas no YouTube. Gravei um vídeo porque eu queria testar um negócio de cravo. Dá uma olhada, tá lá no Instagram. E é isso. Sábado bem. E eu tô sentindo super inchada, tá horrível. Bom dia, domingo. Vamos fazer de hoje um dia melhor do que ontem. Hoje eu acordei mais elétrica, né? Ai, eu tô com vontade de assistir uma videoaula. E vamos ver o que vai ser. Consegui assistir uma aulinha de pneu. Aí agora vamos comer que eu tô com fome. Gente, antes eu tinha altos e baixos assim, um dia alto, um dia baixo. Agora tem altos e baixos no mesmo dia. Assim termina mais uma semana aqui. Hoje, nesse domingo, eu fiquei vendo coisas na internet, estudei um pouco, mostrei um pouco lá nos stories. Se você não me segue, vai lá seguir, please. Vamos conversar mais. E é isso. Vamos ver o que vai acontecer essa semana. Pelo visto, a quarentena tá melhorando, né? Tá acabando, mas a gente não precisa ir pro laboratório. E é isso, vamos ver o que vai acontecer um dia de cada vez. Amanhã é feriado aqui. E é isso, bora pra mais uma semana. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa seu like. Um beijo, até o próximo vídeo, tchau!